Item de número 2, homologação das tarifas de energia e das tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD referentes a Borborema Distribuidora de Energia e demais providências pertinentes ao seu reajuste tarifário anual de 2018, a vigorar a partir de 4 de fevereiro de 2018. Diretor relator, Thiago de Barros Correia. A Energisa Borborema, distribuidora de energia SA, EBO, é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende a cerca de 209.993 unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de R$ 232.524.711. No processo tarifário de 2017, as tarifas da EBO foram, em médias, reajustadas em 0,43%, sendo 5,44% para os consumidores de alta tensão e um reajuste negativo de 1,97% para os consumidores em baixa tensão, conforme consta da resolução homologatória de número 2.200, de 31 de janeiro de 2017. A Superintendência de Gestão Tarifária, na nota técnica número 17, agora de janeiro de 2018, consolidou o cálculo do reajuste da EBO para o ano de 2018. No dia 23 de janeiro, a SGT encaminhou via correspondência eletrônica ao Conselho de Consumidores da EBO as planilhas finais de cálculo do reajuste tarifário anual, conforme dispõe a resolução normativa de número 652 da ANEEL. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria opina pela legalidade do reajuste tarifário ser aplicado para a distribuidora, estando a resolução homologatória em condições de ser deliberada pela diretoria. Então, o reajuste tarifário anual da EBO para o ano de 2018 conduzirá a um efeito médio de 18,21% de aumento, sendo 16,83% para os consumidores em baixa tensão e 21,54% para os consumidores em alta tensão. O gráfico 1 explica os efeitos que, conjugados, levaram a esse aumento médio de 18,21%. Então, a gente verifica que, em relação aos encargos setoriais, né, ele praticamente permanece constante, um aumento pequeno de 0,48%, mas a gente verifica o aumento já significativo dos custos de transmissão e de aquisição de energia. Então, os dois juntos responderiam por quase 8% de aumento. A distribuição, o custo da distribuição cai um pouco, mas então entram dois financeiros pesados, né? O componente financeiro desse ano é bastante expressivo, e quando se retira o componente financeiro do ano anterior, ele vem também com peso positivo. Então, os dois juntos dão um pouco mais de 10%, o que explica o aumento de 18% em média. A tabela 2 apresenta cada um desses itens de maneira bem detalhada. E, pelos resultados da tabela 2, a gente verifica que o custo da parcela A representa 70,17% dos custos da concessionária, e o incremento desses custos foi responsável por 8,28 pontos percentuais na composição do índice de reajuste tarifário, né? E o valor total dos encargos setoriais aumentou 2,93% em comparação com os valores referentes ao processo tarifário anterior, correspondendo a um efeito médio de 0,48 pontos percentuais. E destaca-se que o aumento do orçamento da CDE uso decorrente da homologação das cotas anuais da CDE para o ano de 2018, conforme a resolução homologatória 2.358, contribuiu para que o efeito médio de 0,3 pontos percentuais. Então, é uma parcela expressiva do 0,48. Já os custos de transmissão tiveram aumento de 43,09% em comparação com os valores referentes ao processo tarifário anterior, e contribuíram para um efeito médio de 3,48 pontos percentuais na tarifa. O efeito positivo é resultado da utilização dos valores homologados de receitas anuais permitidas, né, a TUSD de rede básica e a TUSD de fronteira. Então, como essa tarifa ela é publicada no começo do ano, ela não pegou aquele aumento expressivo que teve em julho de 2017, e agora que ingressa na tarifa. Já o custo da compra de energia sofreu uma variação de 10,05% em relação ao processo tarifário anterior, contribuindo para o aumento tarifário de 4,33 pontos percentuais, e contribuíram para o efeito positivo no custo da aquisição de energia o aumento dos contratos de energia existentes, de CCAR, por quantidade, com preços acima do preço médio da concessionária, em especial do 13º leilão de energia existente, cujo montante no processo tarifário de 2017 foi reduzido quase que integralmente em função do MCSD de trocas livres de novembro de 2016.
O gráfico 2 apresenta o efeito por modalidade de compra de energia. O custo da parcela B, por sua vez, representa 29,83% nos custos da concessionária e seu incremento correspondeu a um efeito de 0,47 pontos percentuais negativo. Para a atualização da parcela B, considerou-se a variação acumulada entre fevereiro e janeiro do IGPM, que foi negativo, subtraída de um fator X de 0,79. O cálculo do fator X foram considerados os componentes PD e T, definidos na última revisão tarifária da EBO, que foi de 1,15 e 0,55, respectivamente. E já o valor do componente Q, do fator X, aplicado na atualização da parcela B, calculado conforme a metodologia definida no PRORET, foi negativo em 0,91%. Então, como você subtrai o negativo, ele entra com efeito positivo aqui na tarifa. E aí dá o fator X de 0,79%. O gráfico 3 e 4 mostra os custos os componentes de custo dentro da tarifa e da energia, né? Então, no custo da tarifa, a energia responde por 42%, a transmissão por 11%, os encargos setoriais por 17,5%, e os custos da distribuição são de praticamente 30%. Quando a gente coloca os tributos, então os tributos vão responder por 30,8% do valor pago pelos consumidores, sendo 25,6% ICMS e 5,2% PIS/COFINS. O custo da distribuição cai para 20,6%, da energia fica em 29%, os encargos setoriais em 12% e o custo da transmissão em 7,4%. Quanto aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período, o tarifário destaca-se a conta de compensação de variação de valores do itens da parcela A, que é a CVA, relacionados ao custo de energia, de aquisição de energia, que representou R$ 36.629.000. Com um efeito atual no reajuste de 15,75%. E o risco hidrológico, considerado também no financeiro das usinas repactuadas, com contratos de cota, foi o principal componente que impactou positivamente o saldo da CVA Energia. A receita proveniente da aplicação de adicionais de bandeira tarifária amarela e vermelha e dos repasses de contas bandeiras no período contribuiu para que a tarifa da EBO não sofresse um aumento adicional médio de 0,37% pontos percentuais. E a tabela 4 apresenta a consolidação de valores do componente financeiro, que deu efeito de 6,3%. O gráfico 5 mostra a tarifa. Então, a gente verifica que a tarifa continua caminhando por baixo dos índices oficiais de inflação, apesar desse aumento significativo no último ano. Ela vinha já de uma trajetória de três eventos, né? Desde fevereiro de 2016, em que a tarifa caminhou de lado, né? Caindo um pouquinho, inclusive. A tarifa também B1 vai ser de 498,85, que é um pouco abaixo da média do Nordeste e dos valores que a gente ainda vai deliberar hoje. Quanto à subvenção da CDE para descontos tarifários, o valor mensal a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCAEBO, com relação às competências de fevereiro de 18 a janeiro de 19, é de R$ 1.082.107,16. Esse valor já inclui o ajuste da diferença entre os valores previstos e realizados no exercício anterior. Então, diante do exposto que consta o processo 48.500.006175/2017-72, voto pela emissão de resolução homologatória, como a minuta em anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da EBO, Energisa Borborema, distribuidora de energia S.A., a vigorar a partir de 4 de fevereiro de 2018, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 18,21%, sendo 21,54% para os consumidores em alta tensão, 16,83% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de um sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da EBO, estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão de uso exclusivo e aprovar os valores da previsão anual dos encargos do sistema, ESS, e do encargo de energia de reserva, ERR, e, finalmente, homologar o valor mensal dos recursos da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela CCE à EBO de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Aqui vale só ressaltar o que já foi dito pelo relator, de que esse efeito final para o consumidor, né, na média total da ordem de 18%,
ele é fortemente impactado pelos financeiros, né? Se pegar o IRT chamado econômico e antes dos componentes financeiros, está na ordem de 7,8%, que é um reajuste dentro da faixa de outros que nós já deliberamos. Realmente o que destoa aqui é porque, como o financeiro do ano anterior ele tem um efeito de impactar positivamente a tarifa, né, porque está saindo negativo e está entrando deste ano que é positivo, os efeitos somam, né, então passa nesse efeito final para a casa de 18, ou seja, em torno de 10 pontos desses 18 diz respeito a efeitos financeiros. Ok. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria, então, decidiu por homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Borborema, distribuidora de energia SA, a vigorar a partir de 4 de fevereiro de 2018, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 18,21%, sendo de 21,54% para os consumidores conectados em alta tensão e 16,83% para os conectados em baixa tensão. Também decidiu por fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e tarifa de energia aplicáveis à distribuidora, estabelecer o valor da receita anual referente à instalação de transmissão classificada como DITS, de uso exclusivo, aprovar os valores da previsão anual dos encargos de serviço de sistema e energia de reserva e homologar o valor mensal de recurso da CDE a ser repassado pela CCE Borborema, de modo a custear o desconto retirado da estrutura tarifária. Próximo item.